Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar e nos proteger de todo mal. Amém. Que o Senhor Jesus perdoe todos os nossos pecados, abençoe todos os nossos familiares e amigos, livra nós todo mal. Amém. Convido você a ler a Bíblia mais uma vez conosco. A leitura bíblica de hoje é Salmos, capítulo 136, do versículo 2 ao versículo 26. Que o Senhor Jesus nos proteja de todo mal. Amém. Estou apresentando a carteira de trabalho na leitura bíblica aí, para que o Senhor Jesus possa abençoar e proteger nós todos e abrir as portas de emprego e abençoar todas as carteiras de trabalho. Amém. A misericórdia de Deus. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Rendei graças ao Deus dos deuses, porque a sua misericórdia dura para sempre. Rendei graças ao Senhor dos senhores, porque a sua misericórdia dura para sempre. Ao único que opera grandes maravilhas, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aquele que com entendimento fez os céus, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aquele que estendeu a terra sobre as águas, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aquele que fez os grandes luminares, porque a sua misericórdia dura para sempre. O sol para presidir o dia, porque a sua misericórdia dura para sempre. A lua e as estrelas para presidir a noite, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aquele que feriu o Egito nos seus primogênitos, porque a sua misericórdia dura para sempre. E tirou a Israel do meio deles, porque a sua misericórdia dura para sempre. Com mãos poderosas e braços estendidos, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aquele que separou em duas partes o mar vermelho, porque a sua misericórdia dura para sempre. E por entre elas fez passar a Israel, porque a sua misericórdia dura para sempre. Mas precipitou no mar vermelho a Faraó e ao seu exército, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aquele que conduziu o seu povo pelo deserto, porque a sua misericórdia dura para sempre. Aquele que feriu grandes reis, porque a sua misericórdia dura para sempre. E tirou a vida a famosos reis, porque a sua misericórdia dura para sempre. A Seom, rei dos amoreus, porque a sua misericórdia dura para sempre. E a Og, rei de Bazã, porque a sua misericórdia dura para sempre. Cujas terras deu em herança, porque a sua misericórdia dura para sempre. Em herança a Israel, seu servo, porque a sua misericórdia dura para sempre. A quem se lembrou de nós em nossos abatimentos, porque a sua misericórdia dura para sempre. E nos libertou dos nossos adversários, porque a sua misericórdia dura para sempre. E dá alimento a toda a carne, porque a sua misericórdia dura para sempre. Ó, tributai louvores ao Deus dos céus, porque a sua misericórdia dura para sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Peço desculpa aí por algum barulho de som, algum barulho de gente conversando aí, porque hoje está tendo sempre uns barulhos de vez em quando na hora de estar gravando os vídeos aí, aparece barulho de som, barulho de gente conversando alto, mas nós não devemos deixar de orar por conta de barulho. Então que Deus proteja nós todos e abençoe nós todos, livre nós todos do mal e proteja todos os nossos familiares e amigos, hoje e sempre. Amém.